Fala pessoal, última análise rápida do final de semana, tá? Semana que vem a gente volta com tudo, a gente vai fazer também análise rápida ali durante a semana, tá? Mas no final de semana a gente finaliza com positivo, tá bom? Positivo, eu peço pra vocês também, quando a gente fala de positivo, não é o joinha? O símbolo da positiva é assim, né? Então deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho. Lucas, eu não gostei, vou pôr dislike. Tudo bem, vai lá, põe o dislike. Mas me diga nos comentários, o que você não gostou, o que a gente pode melhorar aqui no quadro análise rápida. Enfim, fica à vontade pra conversar comigo. Sem falar que, né, se você gostaria de ver outro ativo aqui dentro da nossa análise rápida, pede ele nos comentários, tá bom? E também, o que você acha da positivo? Tem na carteira, não tem? Tá buscando reduzir preço médio? Tá de olho para comprar ela na casa de R$2, R$1,90, como chegou, perdeu sua oportunidade? No caso, eu perdi a oportunidade, quero comprar de novo nesse patamar aqui, né? Manda sua mensagem aqui que você está olhando aí e esperando para positivo, beleza? Lembro que eu não trago nenhuma recomendação de compra ou de venda, tá? Galera, análise rápida, a gente apaga todos os estudos, tá, que a gente fez antes, tá? E nós vamos trazer aqui agora a visão, né, o que o mercado pode estar, vamos olhar aqui juntos, tá, a movimentação do preço na positiva, tá bom? Bom, nós temos aqui uma linda perna de baixo, tá, nós temos uma linda perna de baixo, saiu, partiu lá da média móvel de 20 períodos, tá, veio sim testando a média móvel de 8, ó, veio testando a média móvel de 8, até que fez o rompimento essa semana, tá? Então se a gente olhar uma projeção aqui, né, trazer uma correção para ela, a última perna foi construída nesse ponto, tá? A última perna de baixa, só que depois o mercado acaba ficando de uma maneira lateralizada, tá? A gente pode até trazer a máxima desse candle, deixa eu apagar essa aqui, ó, pronto. Pode até trazer a máxima desse candle aqui e a mínima desse aqui, ó, ficou dentro de uma congestão, fez o rompimento essa semana, tá? O problema de fazer uma compra num rompimento, na minha opinião, na minha estratégia, é que eu preciso tomar cuidado com as médias. Média móvel de 8 muito próximo, então que eu não via nada para montar, né, para dar uma saída, tá? Para montar aí uma operação, ou seja, o meu retorno, meu ganho seria de 45 centavos e o meu loss seria lá de 1,30 ou até mesmo aqui nesse último fundo 1,40, tá? Então, risco muito grande, risco maior que retorno, prefiro passar, prefiro só acompanhar. O que ela fez? Ela tá indo no meio das duas médias. Para mim, também não gosto de operar no meio das duas médias e eu trago a visão com o quê? Ó, próximo topinho aqui para ela testar nessa zona de preço que é na casa de 4,30, 4,40, tá? E um pouquinho abaixo, média móvel de 20 períodos. Tá dentro de um ponto delicado onde uma volta, tá? Volta para dentro dessa congestão seria interessante para talvez a gente ver e esperar aí ela vir até buscar a mínima dos preços aqui na casa de R$2, né? R$2,19 aqui mais ou menos. Tá? Só que aqui também eu esperaria o quê? Que ela ficasse de lado aqui alguns dias, ó. Pra quê? Pra média móvel de 8 chegando mais próximo. Média móvel de 8, média móvel de 20, perdão, que é essa linha verde, ó. Média móvel de 20 mais próximo do preço. E a média móvel de 8, as duas vão chegando, ó. Tá vendo que a média móvel de 8 tá embaixo, a linha rosa, ó. E a média móvel de 20 tá em cima. Então as duas vão afunilando, chegando mais próximo do preço. E ali eu esperaria pra fazer algum rompimento pra cima. Rompimento pra cima seria interessantíssimo nessa situação aqui. Por quê? Só que primeiro eu preciso ver, né, eu gostaria de ver uma congestãozinha aqui também, as médias afunilando, chegando mais próximo, aí sim vinha um rompimento. Por quê? Próximo ponto seria média móvel de 200. Vamos ver se, vamos supor que o rompimento fosse aqui, ó. Teríamos aqui um ganho de 40% e meu loss, eu trabalhei pequenininho, curtinho, aqui nessa casa, mais ou menos de 80 centavos, tá? Ou seja, eu tenho uma possibilidade de ganhar 1,60, só que eu estou arriscando 80 centavos, ou seja, eu estou com 2 para 1, 2 de retorno para 1 de risco. Aí faz sentido nessa operação. Essa é a visão que eu tenho para positivo, tá? Eu preciso de mais sinais no gráfico para esperar alguma outra movimentação para tentar aproveitar alguma compra aqui nela. Só que eu tomaria cuidado, eu trabalharia com stop, porque ela pode até mesmo, né, fazer um rompimento desse aqui, ó, e depois ela simplesmente voltar para testar essa região, né, como, como uma região agora como suporte, né, que é o topinho dessa congestão, tá bom? Então eu trabalharia com stop aqui se eu fosse montar alguma operação em positivo. Gostou? Não esquece do like, manda mensagem pra gente também. Fique à vontade para pedir o próximo ativo aqui dentro do nosso quadro Análise Rápida. Boa ótima semana pra gente e vamos que vamos. Segundona, tamo junto, live de abertura 10 horas da manhã e também live de fechamento 16h15, tá? Ou seja, 4h15 a nossa live de fechamento. Valeu, muito obrigado, até mais, tchau, tchau.